Foram 100 mil cupons gerados por telespectadores que participaram dos sorteios para concorrer a esses prêmios. Presentão da construção da Irmão Soares, enxoval dos sonhos da BMQuer e um ano de compras grátis do supermercado Estatico. Os prêmios foram sorteados nessa edição de número 113 do Balanço Geral nos Bairros. As inscrições foram feitas pelo site da Record TV Goiás. Por causa da pandemia do coronavírus, a festa foi de dentro da TV. Mas continuou especial com muita música. Faz de travesseiro o meu peito, deixa eu sentir o cheiro desse seu cabelo preto. E claro, os prêmios. O primeiro sorteado foi o presentão da construção da Irmão Soares. E quem levou para casa foi Elio de Amorim da Silva. A casa é sempre o local seguro da família, né? Então, a gente dando uma reforma dessa, a gente se sente bem também, junto com a pessoa que ganha, né? Depois foi a vez do Tatico fazer a alegria da Ellen Carliani, com um ano de compras grátis. São 12 meses, onde você pode ir todo mês fazer as suas compras sem levar muita coisa de uma vez, porque você pode ir num mês, no outro e no outro, né? E para deixar a festa completa, a BMQuer sorteou um enxoval dos sonhos. Quem levou foi a Rosilda Bezerra. Você vai poder escolher tudo que você quiser, de cama, mesa e banho, toalha de mesa, toalha de banho, rosto, se você quiser tapete, cortina, almofada, enfim. Tudo foi acompanhado pelo Procon Goiânia e exibido ao vivo na tela da Record. A Tectron, super parceira do evento, também participou do programa. Quando se fala em terceirização de serviços, limpeza, portaria, zeladoria com excelência em seus procedimentos, é com a Tectron Terceirização. Depois dos prêmios sorteados, a música rolou solta. Oloares Ferreira e a Venenosa Cristal, mesmo gravidíssima, caíram na dança. E bota o copo pro alto, vamos beber. Se você perdeu a festa ou ainda não levou para casa nenhum prêmio, não se preocupe. No próximo mês tem mais uma edição do Balanço Geral nos Bairros. A noite...